da tutti. Ai castelli, a volta. E fa una cosa che ha fatto, vero? Ha dato, vai a lasciare gli amici oggi. Sto registrando, gente, tá? Não trabalho com bicho, só com caldo de nós. Então você vai ver. E ó, 18 aninhos merece um parabéns pra... Momento é seu, vai lá. Pode segurar o microfone, tá? Oi.